رحلاتها كتيرة لفيت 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 ولما نداني حب الأولاني سبت كله وجيت وجيت وفي حضنة اترميت وغنيت سالماي com um pé de chinerela. Eu saio de salto alto, maquiada na favela. Mas que pena, só agora viu que bela aberração. É muito tarde, mas sua alfa eu não sou pro teu bico. Não. Quem é hétero aqui? Primeiro longa, né? Os meus outros curtas, eu acho que eu tô sempre meio que falando a mesma coisa, assim. Eu tinha uma conexão muito com travestis e transexuais. A minha motivação é meio que fazer filmes por coisas que me interessam, mas que também que construir novas narrativas pra falar sobre direitos humanos e questões de juventude. Ver um lado positivo e empoderador de grupos que são marginalizados por algum motivo. Assim, o filme como aliado a essa criação que já estava acontecendo, de uma militância trans que pensa na inclusão, que pensa em discutir como que vamos ocupar os espaços que a gente foi excluído. Eu, enquanto uma mulher branca, cisgênera, assim, eles são personagens que têm muito mais semelhanças do que diferenças comigo, entendeu? Assim, mesmo com as nossas diferenças, né, da experiência de cada um. Uma mulher trans no filme, que foi na exibição, que no final ela falou, não sei se ficou por debate, que ela falou: eu era uma trans fora do comum, porque a minha família me acolheu, eu fiz faculdade, mestrado. Eu achava sempre que eu era uma trans desinteressante, eu nunca achei que eu seria retratada no cinema, sabe? E às vezes é isso, né, porque você... Não é todo mundo que é artista, não é todo mundo que... Sabe? A maioria das pessoas são como eu, pessoas normais, assim. Pra mim era interessante filmar e estender, assim, na tela grande momentos em que essas pessoas estavam fazendo coisas que eu faço, que todo mundo, que todos nós fazemos, sabe? Uma ideia de uma câmera, corpo em movimento na cidade, o filme em scope, tá tudo em foco, assim. E a gente filmou sempre com um estabilizador, que a gente queria justamente produzir imagens que fossem bonitas, que fossem fluidas, a movimentação de câmera fluida e uma câmera sempre em movimento, porque pensando que a gente está em trânsito, sabe, e que é uma comunidade que está em movimento e que está ocupando as ruas. Também filma bastante de dia, filmes sobre transexuais e travestis é sempre à noite, é sempre sujo, é sempre uma câmera tremida, então a gente quis fazer o oposto, sabe, assim, uma câmera que se aproxima e se distancia. A nossa relação com os personagens, ela vai muito a partir da fotografia. Foi pensado assim, qual que é o meu lugar no filme, sabe? Assim, a gente construiu um distanciamento entre eu e os personagens, no sentido de a gente estabelecer uma parceria, mas as cenas, os enquadramentos, assim, muita coisa foi decidida junto, na hora, assim. E eu acho que essa distância é importante, assim, porque posso ser uma aliada à militância T, mas eu não sou protagonista, eu não tenho, então, sabe, assim, é um filme desses quatro personagens que vão representar várias pessoas e que representam toda uma militância e todo um discurso. Essa distância criada era porque, para respeitar as hierarquias dentro da militância, assim. Eu acho que uma mulher dirigindo qualquer filme muda completamente o olhar, porque a gente sofre opressão todos os dias, todas as horas, desde que a gente nasceu, e eu carrego alguns privilégios, mas eu sei como é, assim, você percebe em todos os níveis, desde a curadoria até a crítica e tal, né, assim, tudo você vai percebendo que existe uma diferença de tratamento, que existe uma diferença de quanto que se leva a sério e tal, então é isso, a gente tem que ocupar esses espaços, disputar esses espaços. O filme tá, né, falando disso, né, é um filme que propõe uma ocupação de espaço, uma construção de nova, de uma narrativa de estamos aqui, sim, eu tô comando uma escola, sabe? Eu vou me apropriar do funk, sim, eu vou fazer. Quantas funkeiras hoje a gente tem, mulheres trans, sabe? É impressionante como isso foi mudando nos últimos anos, assim. Hoje a gente pode fazer uma festa só tocando música de mulheres, sabe? Antes não dava. É impressionante como isso foi... Vem crescendo, né, nos últimos tempos. E o filme também, eu acho que propõe isso, entendeu? Que tipo de filme a gente faz? Que tipo de imagem a gente produz? A gente precisa ficar assim... É porque acho que tem isso, assim, que era uma coisa que eu até pensava quando eu tava montando o filme. Eu falava assim, ai meu Deus.
às vezes até é mais fácil fazer esses filmes que normalmente se faz, que chocam, né? Que uma história assim de violência e de, sabe? E falando, putz, que merda, assim, será que as pessoas vão ver graça? Não importa, entendeu? Pra mim é muito mais importante mostrar o Fê rindo no aniversário dele, porque eu sei o quanto que isso é importante pra qualquer pessoa que teve que renascer várias vezes e que, sabe assim, que tem uma carga de sofrimento por conta de uma sociedade que excluiu, sabe, sei lá, por, né, por preconceito e tal. Então, assim, o mesmo pensamento pra fazer o filme, eu acho que é o mesmo pensamento que a gente tem que ter quando a gente faz cinema, e que a gente vai ou crítica ou não sei o que lá, porque são espaços que de fato não são pra nós, não são, assim. Então a gente vai, essa trajetória que a gente tem que fazer, que em todas as frentes. Não conhecia pessoas trans e tal, tipo, aprendi muito com o filme, sabe? Mas a luta eu acho que é a mesma, sabe? O caminho é o mesmo, assim.